Boa, boa ali. Ou é caixão ou CT. Meu. Tá. Que isso? Tá todo mundo zoado. Eu que matei? Todo mundo tá zoado. Valoriza. Costas, clear. Tem dois, um baixo. Caixão é meu, caixão é meu, tranquilo. Opa. Onde tá? Eu tô fechando a tua só pra atrasar. Tá base. Beleza, nice.